A tua missão começa com você, sempre com você, na tua transformação. Para eu poder acessar a minha missão, eu tive que começar a minha transformação e ela começou muito cedo. Com 14 anos, eu comecei a estudar espiritualidade por conta própria e estudei por uns 15 anos no Espiritismo de Kardec. Depois fui estudar ufologia, fui estudar psicologia, me formei em psicologia, fui estudar reprogramação mental, como funciona a mente humana. E aí eu comecei a mudar a minha vida e comecei a entender de que o poder estava em mim e não no outro. Portanto, se você está nessa live, seja pelo Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube, o controle total está nas tuas mãos. Se em algum momento você pensou que o controle da tua vida estava na mão do governo, da pandemia, do marido, do filho, esquece. Você estava totalmente desconectado de quem você é. E o mais incrível é que todos os caminhos, qualquer deles que você escolher, pode ser o pior, ele vai te levar de encontro à tua missão. Portanto, se hoje você está num momento muito crítico da tua vida, triste demais, arrasado, traído, te roubaram, te fizeram as piores coisas do mundo, e você, obviamente, está se sentindo lesado e vítima. Muda isso. Muda essa visão. Muda a lente do óculos. Porque a lente dos nossos olhos, quando eu falo do óculos, nada mais, nada menos são crenças. Crenças, aquilo que a gente acredita como verdade absoluta. Aquilo que a gente acredita como uma verdade absoluta, como eu vivo miséria na minha vida porque eu fui criada na miséria, porque a minha mãe era uma pessoa miserável, porque o meu pai era um bandido, porque eu fui criado numa favela, porque crença, crença e crença. Não são verdades absolutas. Por quê? Porque é o significado que você dá à situação que você está hoje é o que vai determinar o resultado que você vai ter amanhã, e depois de amanhã, e depois de amanhã, e daqui a 1 ano, e daqui a 5 anos. Se conectar com a sua missão, a Ana Siqueira falou aqui, não é fácil. Óbvio que não. Porque dá trabalho. Porque eu preciso fazer uma limpeza primeiro. Limpeza de quê? De crença, de comportamentos, de pensamentos, de emoções. Dá trabalho. O único atendimento que eu realizo é para ajudar as pessoas a se conectarem com a missão. E recentemente eu fiz um curso ensinando técnicas para você se conectar. Mas aí é que tá. A mágica tá nessa live? A mágica tá no atendimento da Paula? A mágica tá nesse curso que ela fez? Não. A mágica está, em primeiro lugar, na tua vontade. Se você entrou nessa live pensando assim, pô, mas ela não vai me dar a fórmula que é só eu apertar o botão e a missão aparece, ela não vai me falar qual é a minha missão. Eu já tive atendimentos, gente. Assim, de 100 pessoas que eu atendi, duas, somente duas, nunca mais voltaram. Sabe por quê? Porque elas queriam a fórmula. Elas não queriam fazer a limpeza, elas não queriam trabalhar.
porque eu não tenho tempo. Se você não tem tempo de assistir uma live, de fazer uma técnica, de fazer uma meditação, de fazer algo por você, não é eu que vou fazer. Nem Jesus Cristo conseguiu curar a todos, sabe por quê? Porque as próprias pessoas não queriam ser curadas. E aquelas que ele curava, ele dizia, o quê? Vá, porque a tua fé te curou. Então, se conectar com a tua missão requer, a cada nanosegundo, o trabalho de estar presente no momento presente. Estar presente no momento presente é até redundante eu falar isso. Mas quanto a maior parte do seu tempo você está presente no agora? É a minha questão para você que está aqui. Ou você está no passado reclamando do que te fizeram, do que aconteceu e blá, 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 do que deu errado. Ou você está no futuro prevendo um monte de merda que nunca vai acontecer, mas você já está cocriando a merda. Não, porque se eu fizer isso, não tem condições, porque eu não tenho dinheiro, porque eu não tenho tempo, porque eu não sei o quê, porque não sei o quê, porque não sei o quê. A missão de vocês, aquilo que vocês vieram fazer neste planeta, que está muito além da tua profissão, que está muito além de pagar boleto, ponto. Está muito além de ser pai e mãe, está além. Agora, se você não tem tempo de praticar, de estudar, de limpar e fazer algo para você, pode sair da live, que essa live não é para você. Essa live é para aqueles que querem realmente sair daqui desse globo com a sensação de missão cumprida. E eu tenho certeza mais do que absoluta, que as pessoas que ficarem na live até o final são aquelas que já estão vivendo pela sua missão. Tenho certeza. Talvez não tenham consciência de que estão, mas já estão. E vão descobrir com essa técnica. Para você agora, eu vou colocar o passo a passo, vocês vão fazer depois, senão eu não vou ficar aqui esperando muda, porque é uma live, tá? Então, a primeira questão é: liste 5 coisas, 5 talentos que você tem. Segunda pergunta: descreva os comportamentos que indicam essas habilidades. Então vamos lá, para não bugar o cérebro de quem nunca não está acostumado a fazer esse tipo de coisa, vai dar uma bugada, tá? Então o primeiro é: você vai escrever 5 talentos teus. Tem gente que vai travar aí, porque não sabe nem que tem talento. O que é talento? Habilidade que você tem. Se você tá com dificuldade de achar uma coisa boa em você, porque isso é muito comum, gente, porque a gente não tá acostumado, a gente confunde muito as coisas. Você pergunta pra alguém próximo de você, pode ser seu pai, sua mãe, seu marido, seu filho, 5 talentos ou habilidades que você é top. Nossa, você é bom comunicador, você é uma pessoa compreensiva, você é uma pessoa... Ah, eu falo muito bem, oratória, eu escrevo muito bem, eu trato as pessoas bem, tem conhecimento, é uma pessoa carinhosa, amorosa, uma pessoa caridosa. Agora começou a vir. Feito isso, você vai descrever os comportamentos que indicam que você é caridoso. O que indica que você é caridoso? Ah, porque eu faço um trabalho voluntário toda semana. Ah, porque eu ajudo os meus vizinhos. Ah, porque eu... sei lá. Você vai descrever dos 5 cada um dos comportamentos que você tem, que indica que você tem aquela qualidade.
Ah, eu sou uma pessoa que falo muito bem. Como é que você sabe que você é uma pessoa que fala muito bem? Ah, porque quando eu começo a falar, as pessoas param para me ouvir, pedem para eu falar mais. Entenderam como é descrever? Ser um bom ouvinte, bom humor. Olha aí, que show! Escolha um objetivo ou sonho a ser realizado de agora até um ano. Agora você vai escrever um sonho, um objetivo que você quer realizar na sua vida, ou vários, vai depender de você, que você quer realizar a partir de agora até um ano. Em um ano, no dia 20/8/2022, você quer isso realizado na sua vida. 5 características, habilidades, comportamentos dessas habilidades e sonhos que você quer realizar na sua vida no período de um ano. Começando agora. Um objetivo financeiro a ser realizado no período de um ano. Pode ser quanto que eu preciso ganhar por mês para eu ter a minha vida dos sonhos por ano. Não importa. O importa é você colocar número, meta. Por quê? Porque o universo não entende. Ah, eu quero ser rico. Tudo tem que ser específico. Quanto você precisa, se você parou aí, porque a maioria das pessoas, inclusive eu, a primeira vez que eu fiz isso em 2004, eu travei aí, putz, mas como é que eu vou saber? Não, mas dinheiro, meu, tem a ver com dinheiro? Nossa, mas é minha missão, tem a ver com dinheiro? Olha a crença, se você travar no 4, é porque você tem crença para limpar em relação ao dinheiro. Travou aí, não consegue escrever quanto que é bom para você, você tá sentindo que... dinheiro, já não é coisa boa, não sei o que lá. Faz técnica que tem aqui no canal para quebrar a crença em relação ao dinheiro, porque senão você vai se sabotar e você vai se dar mal, não vai conseguir atingir a tua missão e exercer a tua missão e ter uma vida próspera, porque você tem crença limitante em relação ao dinheiro. E muitas pessoas não conseguem viver por suas missões e tem a vida financeira um lixo, um caos, porque tem crença limitante em relação ao dinheiro. Porque a maioria das pessoas que vem numa live minha, estão aqui na Quântica Despertes, muitas, não vou dizer a maioria, mas muitas pessoas são terapeutas, são pessoas que trabalham com a parte holística e não conseguem, têm dificuldade de cobrar pelo seu trabalho. Por quê? Porque tem crenças limitadoras de que ela não pode cobrar por aquilo, de que é pecado e etc. Então, para aí, faz a limpeza de crenças que tem aqui no canal. Só escrever crenças na lupa que vai ter um monte de técnica para você fazer. Além de oponopono, vai ter que fazer por 21 dias para poder limpar isso aí. Senão você vai travar. E você pode até trabalhar como a tua missão, mas você vai viver na pendura. Porque você linkou a espiritualidade com pobreza. É mais fácil um camelo passar no buraco de uma agulha do que o rico entrar no reino do céu? Acabou pra você. Você vai viver pobre, miserável, pro resto da sua vida. Então, limpa essa crença se você parou aí. Lembra que você tinha colocado lá no 1, 5 habilidades que você tinha? Então, dessas 5, você vai escolher as 3 principais. Você pôs 5, mas... das 5, quais são as 3 que são bombásticas, assim, que você mata pau? Quais são as 3? Fechou? E agora vamos para a frase que você vai escrever hoje, tá? Frase de missão, que você vai precisar ter isso estampado no fundo de tela do celular, no fundo de tela do computador, colado no teu armário. Pra quê? Pra você se conectar com ela por um bom tempo, você vai precisar disso. Então, a minha missão é ser uma treinadora de sucesso através dos meus conhecimentos em relação ao comportamento humano. Tô resumindo aqui o meu, tá? Através das minhas habilidades de oratória, de persuasão, muitas pessoas têm uma habilidade de persuasão, para ajudar as pessoas, lembra dos comportamentos que a tua habilidade tem? Para ajudar as pessoas a acessar o seu eu sou,
para que eu possa conquistar a minha ascensão, a minha conexão, a prosperidade na minha vida, para eu conquistar o meu mundo dos sonhos, de ganhar XPTO, e você vai colocar a minha casa, a minha marca e por aí vai. Parece simples, mas muita gente trava para escrever uma frase sobre si mesma, tá? Então atenção, faça um exercício. Sentiu que tem crença em relação a dinheiro, a prosperidade? Ai, o dinheiro é sujo, ai, o dinheiro não traz felicidade, ai, o dinheiro... Faz limpeza, porque senão você vai se sabotar, você não vai conseguir viver pela tua missão pelo simples fato de você não conseguir ganhar dinheiro com a tua missão. E independente se a tua missão é com espiritualidade, se a tua missão é cantar, se a tua missão é pintar, você precisa do dinheiro porque é uma moeda de troca que existe agora, no aqui e no agora. Vai mudar? Vai. Mas ainda é essa a sua moeda de troca aqui na Terra, para comer, para pagar suas contas, para viajar, para comprar sua casa, para comprar... Enfim, tá? Então, se tem crença em relação a isso, corta a partir de agora, através de técnicas. Olá, meus amores! Sejam muito bem-vindos e eu vim te contar uma novidade aqui da Quantic Desperte. Vamos lançar em breve o Tinder Quântico. Isso mesmo, algo que nunca ninguém fez. Seremos pioneiros. Para quê? Para te ajudar a se conectar com a tua chama gêmea, alma gêmea, ou seja, vai ser um aplicativo de encontros de pessoas que estão nessa pegada de quinta dimensão até a 12ª. Fica atento, mas para isso que já começou a ser construído pelo cofundador da Quantic Desperte, pelo Gabriel Duarte, que é programador, a gente precisa da tua ajuda. Por isso eu vou colocar aqui para você no Apoie-se, onde você pode apoiar a gente com 5, 10, 15 reais, quanto você puder, para ajudar a gente na hospedagem desse aplicativo, na mão de obra, enfim, isso tem um custo de R$2.000 em média por mês. Então eu peço tua ajuda para a gente conseguir colocar isso no ar o mais breve possível e funcionar em todos os celulares, tanto Android quanto Apple, tá? Isso vai levar um tempinho aí para ir ao ar, porque a gente precisa deixar ele mais perfeito possível, mas eu conto com a tua colaboração. Além disso, você colaborando com a gente no Apoia-se, você tem acesso cada vez mais aos cursos gratuitos da Quantic Desperte, que a gente vai cada vez ter mais também, e descontos especiais em todos os eventos pagos e nos cursos que são pagos também. Tá bom? Então eu conto contigo. Se inscreve aqui no Apoie-se. Um beijo no seu coração. Até lá!